Oi, gente, tudo bom? Então, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo da minha aula de piso. Bom, hoje é sábado, eu tô indo pra Ípica. Como vocês viram, saiu o vídeo de quarta. E bom, hoje eu tô aqui pra ir pra Ípica, né, montar. E aproveitar e avisar pra vocês que semana que vem, dia 21, não vai ter aula. Então, não vai ter vídeo de aula. Mas vai ter prova regional na Ípica. E aí eu vou tentar fazer um vlog. E como eu vou fazer a prova também, vai ter a pista aqui no canal. Então, não se preocupem que vai ter vídeo. E é isso. Agora eu tô indo pra aí porque não tem muito a dizer. Eu sempre falo sobre como tá o tempo, mas o tempo hoje tá muito agradável. Muito. Não tá frio, não tá calor e não tá sol. Que delícia. Tá tipo temperatura ambiente, sabe? Tipo boa. Sem sol, sem rachar o coco. Tá tudo certo. Maravilhoso. E o outro. Ai, meu Deus. Então é isso. Agora vamos pra aí. Oi, gente, voltei aqui, né, hoje, de novo, pra só fazer o resumo da aula e o encerramento do vídeo, que simplesmente a aula foi boa, eu fiz trote, galope, fiz alguns exercícios que meu pai achou que estava gravando, mas não estava, então talvez não tenha exercício aí, deu pulando só os exercícios mesmo, e depois a gente fez a pista, então provavelmente vai ter só as duas pistas, e eu repetindo a paralela com a última linha, porque tinha uma curva ali e tava saindo feia nas duas pistas. E aí eu tive que fazer de novo. Aí foi isso. Então, essa foi a aula. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal. O próximo vídeo já vai ser de prova. Então, pois é, estou ansiosa. Não sei se vai ser da prova ou eu arrumando as coisas, porque eu não sei exatamente porque, ó. Sexta-feira antes da prova eu vou ter que arrumar minhas coisas. Vou ter que retocar meu cabelo. Como vocês podem ver, ele tá desbotado, então eu vou retocar. E daí eu não sei se eu filmo pra vocês ou não, mas eu vou ver qual coisa vai ter vídeo. Vai ter vlog lá na prova e a pista depois
separado. Mas foi isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau!